Olá, Enzos e Valentinas! Como estamos? Como foi prometido aqui neste canal, hoje teremos o Reagindo ao To Our Daughter, que é o vídeo que Kylie fez para anunciar o nascimento de nosso mini cristal da tempestade, Stormy Webster. Antes da gente começar, deixa eu só me apresentar, né? Prazer, Breno Moreiru, seu sommelier de tretas gringas de tutupão, que sou arroba Breno Moreiru no Instagram, no Twitter e no TikTok. E vamos de vídeo, né? Já vou colocar aqui o meu fone de ouvido. Olha essa capa. Olha essa capa! Uma curiosidade sobre este vídeo é que não é qualquer vídeo que ela gravou, não. Este vídeo foi dirigido pelo mesmo diretor que dirigiu o documentário do Travis Scott. Mom, Look, I Can Fly. A música. Já quero chorar. Mama Chris. No parto da Kylie. A carinha. Já quero chorar. Ai, meu Deus, a Kylie. Nossa pequena pobre menina rica, cristal bem surdo. Nossa, arrepiei com a Jordan, dando um recado pra Stormy. Gente, como será que vai ser quando a Kylie tiver que mostrar esse vídeo e a Stormy perguntar assim, quem que é essa? E a Kylie vai falar o quê? Será que a Kylie vai mencionar o bafão? Será que até lá Jordan vai ter reatado com a família? Essas são as minhas preces, manifestando para isso acontecer. Ela e o Travis. Mas isso é antes da gravidez. Uhum. Foi realmente, viu? Uma paixão doida esses dois. Ai, que lindo! Tudo começou no Coachella. Ai, que música bonita. Estou realmente emocionado. Um dia eu estava no banheiro com sua mãe e ela fez um teste. A gente estava na banheira. Ela estava perto da bancada. Estou realmente olhando. Deve ser um misto de emoções. Sonhos muito louco, né? Tipo, você tá grávida, vai nascer um menino ali nessa barriga sua. Tipo, sua vida vai mudar completamente. Eu sou doido pra ter filho. Ai, a Coco loura. A Dream. Gente, a Dream pequenininha. O colar de borboleta que eu tanto falo. Que o Travis deu pra Kylie. Milhões, tá? Ai, que lindos. Ai, gente. Eu espero que, do momento que eu tô gravando esse vídeo aqui, eu espero que eles já tenham se juntado. Quem que é essa menina? Não é a Dream. Ao santo! Santinho! Ai, gente, essa música é muito bonita. Ai, esse vídeo é lindo. Eu tô chorando. Ai, gente, sou muito besta. Ai, meu Deus, ultrassom. 15 semanas. Quantos meses? Uns 3,5? É. A Kylie buchuda! Kylie tinha 20 anos de idade quando engravidou da Stormy. Verdade. Ai, Jordan, tão sábia, né? Ai, cristalzinho. A única coisa que sua mãe tinha certeza era você. Realmente, né? A Kylie é muito apaixonada com o mini cristal. A Kylie regravou essa cena. Ai, que linda. O tamanho da barriga. Anastasia. Nossa, que diferente que ela tá hoje em dia. Desde que a Kylie tinha 15 anos de idade, já queria ter menino. Viu, gente? A gente pede, querendo ou não, o universo acaba trazendo. Gente, como? Até hoje eu fico impressionado como que a Kylie conseguiu guardar essa notícia, que esse tanto de paparazzi. Assim, o boato começou a correr. Mas ainda assim, gente, as Kardashians são muito expostas. Nossa, meus parabéns. Família do Travis, mostrando pra avó. Gente, eu não confio nesses trem 3D, não. Fica muito estranho. Gente, ultrassom. É uma coisa emocionante e tal, mas eu acho que só mãe e pai do filho que tá lá na barriga é que consegue desvendar o que tá ali no ultrassom. É um trem muito estranho. 25 semanas? Eu vou ficar fazendo as contas.
25 dividido por 4, 6. 6 meses já. Ai, o chute da Stormy. Ai, a Jordan. Kylie ganhou 17 quilos, mais ou menos. Kylie viciada nos hambúrgueres. Ai, Kylie, curte a gravidez, mulher. Depois você pensa em fazer exercício, plástica. A gente sabe que você gosta de uma plástica, né? Viciada em hambúrguer. Ai, gente, essa música é muito linda. Eu vou chorar de novo. Ai, vontade de comer batata frita. Eu amo a carinha da Kylie, que ela fica assim... Gente, como que essa bicha... Ai, tô muito encucada até hoje. A bicha vai fazer 3 anos e eu encucado até hoje. Aposto que você também tá. Ai, que lindo. Ai, pelo menos eu sou só eu que tô chorando, né? As Flor. Ai, um chá de bebê. Ai, Kylie tava tão linda. Nossa, os mesmos estilos de festa até hoje, né? Ai, que linda. Gente, o barrigão da Kylie. Gente, a escadinha, né? Chicago, Stormy e True. Nossa, eu amo essa foto também. Ai, eu amo essa foto do casal. Volta. Nossa, gente, a Kylie perdeu muita coisa, né? Perdeu a Jordan. Perdeu o namoro com o Travis. Vamos fazer campanha. Ai, a Chloe. As duas buchudas. Meus cristais. Ai, eu amo. Eu amo essa foto. Essa... Ai. Um mês nu. Uma dieta leve, básica. Por isso que a Storm nasceu linda. Bem alimentada. Ai, eu amo as mães que falam assim, isso é pro neném. A gravidez, assim, é um período que todo mundo deve aproveitar muito bem, que você deve ser paparicado, assim, né? Deveria ser paparicado, come bem, ai, carregando ali uma vida. Gente, o ser humano, ele é uma máquina também. O ser humano, tipo, ele também é capaz de produzir coisas, né? Não é só tragédia. O ser humano produz vida. Nossa, tá muito profundo. Ah, tá. A Kylie ama batata frita normal e a Stormy adora batata doce frita. Desde pequena, a aquariana já tá lá sobrepondo as vontades dela sobre as vontades da mãe. Coragem. A Stormy também deve ter um gênio, né? Já não bastava ser filha de bilionária. A bicha ainda tem um caráter, né? Olha uns bacon, hein, Kylie? Eu amo os beijos da Kylie. Ai, Natal. A Norte. Kanye apareceu? Coragem. Parabéns, Kylie, pelo feito. Ai, que linda. Gente, que barrigão. Tô chorando de novo. Não importa se eu assisti esse vídeo 500 vezes. Ai, Natal. O que será que vai ser? Presente pra... Ai, o Teninho. Que lindo. Ai, minha mãe guardou um tênis meu, que eu tenho até hoje. Um pé. Ficou no Brasil. Eu só tenho um pé, então nem tem como dar pro meu menino, né? Nossa, que tanto sapato. Meu Deus. A Kylie jurando que a Stormy ia ser a menininha do vestido. Que é a Mini Travis. A Chicago. Nossa, muito pequenininha. Ai. E falar nisso, foi aqui que a Kika revelou o nome. Se você quiser saber mais, né, sobre cada uma das crianças Kardashian, eu vou deixar aqui nos cards também. Vai lá assistir, por favor, depois desse vídeo. A carinha da Chicago. Gente, engraçado, né? Essa é a Dreamzinha. Ainda é pequena, mas menor ainda no vídeo. Gente, a Kika fotógrafa. Eu não sabia disso, não. Olha que gata. A Kika, né? Sutil. Vou te ensinar como que sua Valentina vai ficar. Do you have any message to your granddaughter? Ai, Mama Chris. You've got the best mom.
and you're so lucky. This is such a blessing. It's going to be the most amazing journey. I can't wait to see you, meet you, kiss you, love you, teach you things that maybe only I can teach you, and your mom can teach you the things she can teach you. Tudo bem que isso aqui, ó, é a mesma repetição de todos os parabéns que a Mama Chris dá para os netos, mas e daí? Tô emocionado do mesmo jeito. Ai, meu Deus, acho que já estão indo pro hospital. Ai, quando dá essas partes pretas, eu fico ansioso já, tenso. Ai, que é no hospital. Nossa, todo mundo foi. E, gente, tudo em sigilo. Como que pode? Será que elas pagaram pra todo mundo ficar calado? Ela comprou o silêncio das pessoas. Nossa. Pari, né, gente? Nossa, toda mulher é uma santa mesmo. Toda mulher e pessoas que engravidam, né? Vamos ser inclusivos. Ai, Coco. Mama Cris. Nossa, gente, essa música é bonita demais. Será que foi feita pra Storm? Ai, o coração. Push! Nasceu? Tá tudo escuro, tá, gente? Por isso que eu tô assim. Quatro quilos. Não, gente. Não tô nada bem. Olha, promessa cumprida. Fiz aqui o react. Se você que teve menino, fez ou faria pro próximo menino, né? Algo parecido, eu acho que agora eu quero fazer. O mais doido ainda é que, tipo, é igual, sei lá, né? Tudo agora virou motivo pra gente celebrar, assim. Ah, isso é muito bonito. Porque se imagina quando a Storm tiver, sei lá, uns 8 anos, a Kylie mostra isso. Ah, é muito bonito, viu? Se você gostou... Se você gostou não, né? Que pergunta tosca. Ai, comenta aí. Eu tô emocionado aqui, não tô sabendo raciocinar. Muito obrigado pela sua companhia, viu? Se você gostou deste vídeo, deixa o like. Quiser ver mais outros vídeos, eu não choro sempre em todos os vídeos não, tá? A gente gosta aqui de falar de treta. Então se inscreve também, por favor. Muito obrigado pela sua companhia. Me siga lá no Instagram, no Twitter e no TikTok, @BrenoMoreiru. E te espero no próximo vídeo, neném.